Olá galera, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir as principais lives que rolam nesta quarta-feira, dia 12. Já deixa aí seu like para fortalecer o nosso canal. Caso faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. E às 16 horas no YouTube vai rolar a live do Podpá, galera. A partir das 16 horas com o convidado, o Natanzinho, cantou aí Natan, a partir das 16 horas no Podpá. Vamos para a próxima. E também às 18 horas vai rolar a live do podcast no Instagram. É podcast, galera, uma super live com o convidado também, é Naldinho Original Rap, a partir das 18 horas. Você também não pode perder a Super Live Podcast. Confira a próxima em seguida. E rolando também 24 horas por dia, Super Live do Acústico Imaginar, que contam sempre com diversos artistas no YouTube. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje. Caso faltou alguma live, comenta aí, deixa nos comentários, que é pra todo mundo ficar sabendo. Deixe seu like para fortalecer o nosso canal e até o próximo vídeo.